Família, tudo bom. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. vídeozinho para vocês aí para mostrar um pouco do resumo do final de semana e mostrar o pedido que chegou para mim aí que eu fiz de Red Bull pro final do ano, tá, rapaziada? Já estoquei no Red Bull pro final do ano. Se precisar, eu compro mais. Mas eu acho que essa quantidade vai ser ideal, beleza? Então eu vou a mostrar, vou mostrar a vocês. Fechou, rapaziada. Antes do vídeo já comunico vocês que esse mês vai ser o um encerramento de vagas lá do treinamento Método Teodoro, tá bom? Aonde eu ajudo você que tem vontade de haver uma distribuidora, você que tem dificuldade de conseguir fornecedor, tá bom? A gente tem um grupo, uma equipe pronta para te ajudar, beleza? Então venha fazer parte desse treinamento, é minha última turma do ano. Vocês sabem que eu abro apenas duas vezes por ano, então a próxima vez é bem provável que vai demorar uns três a quatro meses, tá bom? Então dá tempo de você participar: a gente tem grupo no WhatsApp, a gente tem Instagram, fazemos live, muita coisa legal. O meu site, é onde você pode adquirir esse treinamento, tá na descrição é o único link da descrição. Clica nele e vem fazer parte, tá, rapaziada? Eu conto com você, aguardo você, bora pro vídeo que tem muita coisinha legal. Rapaziada, vou dar o giro pela loja já para mostrar vocês: tá, esses boletos que já foram pagos. Beleza, boleto do dia aí, ó, boletinho de 5 mil. Ah, aí, ó, aí eu coloco assim: ó, pago JM, JM significa é tipo uma sigla de do banco que foi pago, tá, rapaziada, para me saber onde eu, onde eu paguei e o dia. Para caso eu preciso do comprovante, porque eu não imprimo comprovante de pagamento, eu escrevo na folha e ele fica arquivado no banco. Aí isso é que eu vou levar pro escritório daqui a pouco. Rapaziada, ó, primeiro eu quero mostrar o whisky Tô bem zerado. Aquelas caixas que tava ali acabou, aquelas caixas. Eu não fiz o vídeo pra vocês, mas olha, sábado eu comprei cinco caixas de uísque, rapaziada. É, quem me acompanha lá no Instagram viu porque eu postei tudo lá. É, eu fui no fornecedor na parte da manhã, eu fiz a compra. Era tava tudo vendido praticamente, tá, rapaziada. O único que eu não vendi, não tava vendido era o Jack Daniels que eu tava zerado de Jack tradicional. Aí meu fornecedor chegou lá nele e eu peguei uma caixa com doze. Aí tem uma garrafa aqui, tem três aqui e tem uma por ecopão Eu vendi então aí Pode-se colocar que eu vendi sete garrafas de Jack Daniels. E, assim, o Jack, ele é muito bom de venda. Eu peguei também, sábado, cinco caixas de Black Friday. Eu não fiz vídeo pra vocês, só postei no Instagram. Lá no Instagram, quando chega a mercadoria, eu posto. Então, quem não me segue, segue lá, distribuidora Teodoro. É, peguei cinco caixas de Black Friday, só tem aquele resto ali também. Vendeu muito Black Fire Peguei os cavalinhos, tinha duas caixas, né? Que vocês sabem. Vendeu também bastante cavalinho. Sobrou ali uns 6 cavalinhos ainda. Ballantines vendeu, uh, vendeu o Chivas, 15 anos, aquela garrafa que quem acompanha o canal sabe. A única garrafa de whisky que está agarrada na minha loja há muito tempo é um whisky que eu comprei no final do ano passado. Não tinha vendido por nada e, pelo incrível que pareça, chegou um comprador para ele. Ganhei 50 reais na garrafa, mas pelo tempo que ela está parada, eu <laughs> não ganhei nada. Mas tá bom, faz parte, é, faz parte dos games, tá rapaziada? E a notícia para vocês: vendi o Blue Label, rapaziada. Aquele whisky de 950 reais foi embora, foi vendido, rapaziada. Isso aí, isso mesmo que você tá vendo, acabou. Vendeu. Vai comprar mais, Teodoro? Com certeza, tá? Com certeza. Tá para chegar Royal Salu para mim, tá para chegar mais Blue Label. Não vou parar de comprar, vou trabalhar com garrafa cara. Uh, Jack Daniels vendeu mel, vendeu o de maçã também, vendeu o Jameson Ipa. Aquele de barril de cerveja, vendi uma garrafa dele. E uma garrafa do tradicional. O tradicional é a última, o IPA ainda tem duas. Então eu não vou comprar desse essa semana. Passaporte vendeu bastante, como sempre. Uh, vodka, Orloff também vendeu. Eu puxei tudo para frente, como vocês podem ver. Amanhã eu vou fazer a reposição. Vendi uma Grey goose que é aquela vodka ali. Que é uma vodka bem cara, mas é uma vodka muito boa também. Vendi Monan. Uh, vende Gin Teros, vende Gin Rocks, vende bastante. Aquele Gin de baixo ali eu vendi uma garrafa só da azul. Vodka barata, vendi também algumas garrafas ao decorrer da semana, do final de semana. Muita esse off foi vendida, é, daquela reposição que eu fiz. Start nem se fala, né, rapaziada? Start eu vendi 20 fardos de, praticamente de energético no final de semana. É muito energético é, e é um produto de alto giro e lucro bom, tá? Cachaça, como sempre, vende demais. Toda furada a minha prateleira. E ó, vou mostrar aqui primeiro. A prateleira aqui não tá tão furada, porque não vendeu tanto vinho. Mas do lado de lá, rapaziada, olha isso. Olha o tanto de destilado que foi vendido. Olha só, tudo furado, rapaziada. Ó, vendi minhas Campari, Tinha duas garrafas de Campari foi vendida. Vendi montila. Vendi catuaba. Vendi cachaça. Vendi cachaça barata. Tá tudo furado, ó. Tudo furado. Vou fazer reposição amanhã. É Cortesano, é, Deu Grano foi vendido, Deu Grano na Andréia foi vendido, enfim, tabacaria também. Rapaziada, eu não sei se vocês sabem, mas todos esses produtos de tabacaria, quem quiser adquirir, tá? Eu tenho o um site onde eu envio para todo o Brasil e escrito tem desconto, é só me chamar no Instagram, fechou? Parte de tabacaria também. Acabei de vender um kit para um cliente. Vendi uma bandejinha, vendi alguns itens para ele. É, aproveitar e vou mostrar aqui o caixa de hoje. Ó, hoje, dia 6 do 12. Para a rapaziada que quer saber quanto que nós tá vendendo por dia na tabacaria. Ó, o que, que eu vendi hoje? 1150, na segunda-feira. tá bom ou não tá? Fala para mim. Eu acho que tá. <laughs> Brincadeira, rapaziada. Enfim, e a mercadoria que chegou para gente tá na pista. Chegou o nosso Red Bull para trabalhar o final do ano. Para fazer bastante combo, bastante promoção, peguei 25 caixas de Red Bull, 4 mil reais de Red Bull pra vocês, tá? É bastante Red Bull, tá, família? E assim, é um produto de alto giro, um produto que vende bem. É... Vou colocar meu cooler da Red Bull ali novamente, vou botar ele pra funcionar e encher ele de Red Bull, colocar Red Bull na câmera. Pretendo botar uns 5 pacotes para gelar e deixar uns 20 pacotes quentes, tá? Que aí vai vendendo. Quanto que eu paguei? Rapaziada, eu paguei R$6,49 no Red Bull. Para alguns lugares vai estar tá caro, para outros vai estar tá barato. Cada estado tem um valor de Red Bull. Tem lugar que você consegue a R$6,00. Mas aqui, para mim, no meu estado, no Espírito Santo, o Red Bull tá um pouco caro, tá? Então, eu paguei R$6,50. Eu vendo a R$8,00. Então, tá super tranquilo. Tô ganhando R$1,50 na lata. E nos combos, eu calculo R$7,50. Dou 50 centavos de desconto por combo, tá? Enfim, e quente, eu vendo a R$7,00, tá? O pacote eu vendo a R$168,00. Ganho em torno aí de R$12,00 no pacote. Fechou? E o Red Bull é um produto aí que eu peguei já pensando aí no final do ano, tá bom? 3.800 e alguma coisa deu esse esse pedidozinho aqui, um pedido bem caro para uma mercadoria que, tipo assim, relativamente é pouca, né, rapaziada? Não é aquele montante de mercadoria que vocês estão acostumados. Só que é um produto que tem, você tem que ter final de ano na sua loja, na sua adega, fechou? Loja já se encontra fechada, já é mais de 8 horas da segunda, então a gente já fechou, fechou? Enfim, rapaziada, basicamente era isso que eu tinha pra passar pra vocês. Vamos para cima, né? Semaninha começando. An, é o último mês do ano, então é um mês de muita novidade, muita coisa boa. Muita coisa vai acontecer nesse mês, então se prepare que tem coisa boa vindo aí, tá, rapaziada? Uh, basicamente era isso que eu tinha para passar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já sabe. Se inscreve no canal, curte, compartilha. E não esqueça de fazer parte do nosso treinamento que vai se encerrar as vagas. Fechou? Até o próximo vídeo. Forte abraço para todo mundo e fui.